Neste vídeo, vamos mostrar um lindo conjunto de crochê para servir de inspiração. Este conjunto é formado por cortina, almofadas e colcha para o quarto de casal. Todas estas peças foram confeccionadas com barbante número 4 em cor natural. A colcha e as almofadas possuem um fundo em tecido na cor verde. Na colcha, o fundo de tecido não é costurado, ou seja, foi feita uma colcha separada em tecido com babados nas laterais e colocada por baixo da colcha de crochê. Já nas almofadas, o tecido foi costurado, sendo o crochê incluído apenas na parte da frente. A barra lateral da colcha combina com os bicos da cortina. Vejam mais algumas fotos e inspirem-se com este trabalho.